Olha eu aqui de novo aparecendo na sua telinha com mais um unboxing e review especial Barbie Deluxe, hoje com a número 21. Então, me acompanha. Aê, olá, colecionadores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Rodrigo Carter TV. As Barbies looks não param de chegar aqui no canal. Esse já é o terceiro vídeo que eu gravo mostrando essas belezuras pra vocês. Eu sei que vocês também estão gostando, assim como eu. Hoje é a número 21, uma das mais bonitas também da coleção. Na verdade, tá bem difícil de escolher só uma. Eu gosto de saber a sua opinião, cara. Então já comente aqui qual das que nós já abrimos aqui no canal é a sua favorita. Aproveita que você está assistindo esse vídeo, se não está inscrito aqui no canal, o que você está esperando? Eu lhe convido a inscrever-se, deixa seu like e também seu comentário. Aqui, além de vídeos de unboxing e review como esse, eu também faço vídeos variados mostrando aí coleções, também falando, dando a minha opinião sobre os lançamentos, vídeos de Toy Hunt, entre outros. Então, para não perder nada, ative as notificações. E eu deixo também aqui embaixo as minhas redes sociais, caso você queira me seguir em alguma delas. Lembro sempre que no TikTok rola vídeo de unboxing e review antes de vir aqui para o YouTube, assim como lives falando com vocês ao vivo e mostrando a minha coleção. Então se você curte, me siga lá. Também deixo aqui meu Instagram e a minha página oficial do canal lá no Facebook. Eu vou deixar todos os links na descrição desse vídeo. Em todos os meus vídeos dessa coleção, eu sempre falo um pouquinho acerca da coleção, um pouquinho do seu criador, que é o Bill Greening, e dou minha opinião sobre o que eu acho da coleção, o que eu gosto, o que eu não gosto. Eu não vou ficar me repetindo aqui, porque já são inúmeros vídeos aí falando sobre, mas eu quero deixar aqui um recadinho que nós vamos comprar no cantinho do review o molde de cara dessa boneca com uma já lançada na segunda wave dessa coleção, isso mesmo. Nessa quarta wave nós tivemos repetições de todos os moldes de cara, então não tivemos moldes inéditos, infelizmente. O que, na minha opinião, eu acho que era uma inovação quando nós vimos aí a primeira e segunda wave, que todos os bonecos vinham com caras novas, né? E isso até ampliava o nosso interesse em buscar essa coleção. Porém, agora já se vê uma repetição. Tudo bem que está sendo feito um ótimo trabalho em relação às pinturas, então você nem reconhece às vezes uma cara ou outra, mas eu acho que se vier uma quinta wave, eles poderiam inovar novamente com moldes novos, não é verdade? Então, não vou mais enrolar vocês, vamos ver todos os detalhes dessa boneca incrível. Então, bora pro cantinho! Nossa gata garota está girando aí na sua telinha, embelezando e mostrando o Girl Power. Essa boneca número 21 é maravilhosa, eu não vejo a hora de remover ela da caixa. Uma das favoritas aí da coleção também, hein? Então bora aproximar a caixa para vocês verem todos os detalhes. Aqui nessa lateral já podemos ver Lux nesse tom de rosa aí, lindíssimo. Aqui embaixo, Barbie Signature, Lux. Dentro da caixa também temos ali Lux escrito, fundo colorido. Em cima não temos nada. Nesse lado aqui temos modelo número 21. Embaixo, informações de fabricação. Boneca fabricada na Indonésia no ano de 2023 e lançada neste ano de 2024. Barbie Lux, aqui a coleção completa. Nós já abrimos a 23, a 20 e agora a 21. Ainda me falta 25, a 24 e também a 22, que em breve vocês vão ver aqui no canal. Aqui embaixo, informando que as bonecas Barbie Lux da quarta série formam uma coleção concebida com visual fresco em tons pastéis, e qual estão prontas para estilizar, posar, fotografar e publicar. Informações de fabricação, logo da Mattel e nada demais. Sempre informo vocês, se você quer manter a caixa, comece a remover a sua boneca pela parte de baixo, que assim você consegue manter e não estraga. Certo? Então, sem mais enrolação, vou remover a boneca e já já volto. Aê, Barbie Lux na sua telinha girando e embelezando, gente, que boneca maravilhosa, de fato. Tá bem difícil escolher somente uma da coleção como favorita, porque todas que eu estou abrindo aqui eu estou me apaixonando, né? Quero saber também a opinião de vocês, qual é a favorita até o presente momento aqui do canal que nós já abrimos para você. Então comente muito aqui embaixo, tá bem? Vou começar mostrando o certificado de autenticidade, que certifica que a boneca é original da Mattel, desenvolvida pelos seus artistas. Barbie Lux, Barbie Signature, Black Label, papel comum. Esse aqui não vem amassado, diferente do anterior, né? Enfim, a base dela, base básica, branca, oca por baixo e de cintura. Vamos então
embelezar essa telinha com esse rosto maravilhoso, com seus olhos castanho, sua sobrancelha castanha, sua sombra um cobre com marrom, a boca rosa, ela tem blush, baby hair também ali pintado no molde. Ó, que lindo, gente, esse baby hair. Adoro quando vem assim pintadinho, ó, que bonitinho. Enfim, o cabelinho de imitando um canicalon, vem em bastante quantidade, ó, para você ver. E você pode fazer penteados, enfim, legal desse cabelo que você pode mexer nele e ele não fica escabelado como os cabelos que a gente está acostumado aí nas bonecas, né? Ela vem então com essa blusinha rosa, bem bonitinha, também nesse tom pastel. Na parte de trás ela tem velcro, de cima a baixo aqui, ó, daqui até aqui. Essa sainha que vem nesse tecido que a gente tem um pouquinho de medo, que com o tempo ele vai se desfazendo, né? Vamos ver quanto tempo vai durar, mas ficou bem bonitinho também. E também temos aqui um velcro na parte de trás, tá bem? Ó, então aqui o lookinho para vocês verem. A Doll vem com essa botinha super linda, que eu estou apaixonado, rosa. Tem essa abertura aqui na parte de trás para facilitar você de remover. Eu gostei bastante do tom e do salto também. Eu adoro boneca de salto alto. Olha só que linda. Então, falando das articulações, articulação na cabeça, braço giratório, cotovelos e punhos. Aqui no peito também ela tem articulação, ó. Nas perninhas abre e fecha frente e trás, joelho completo e no pezinho. Esse corpinho aqui, ele é um corpinho Barbie made to move regular, ou seja, é um corpinho, não é boneca tall. Até eu tô desconfiado que nessa coleção, nessa quarta wave, nós não temos uma boneca tall, hein? Então eu vou dar uma pesquisada depois, mas eu acho que nenhuma veio nesse modelo de corpo. O que particularmente até prefiro. Então, comparando aqui com a boneca anterior que utiliza o mesmo molde, podemos ver diferença, sim. Não parece a mesma boneca. Então foi um trabalho também bem feito aí do Bill Greening, tá bem? Olha só. Na minha opinião, não parecem a mesma. Qual é aqui que você acha? Você acha que parece? Enfim, tão linda as duas. E tô apaixonado por essa aqui e ainda mais pelo tom de rosa. Acho que combinou com o tom de pele dela. E ela ficou maravilhosa. Mais um close aí no rostinho dela. Olha só que linda. Ressalvo que, como eu falei na anterior, falta brincos, falta algum acessório e outro. Mas a boneca relativamente está perfeita. Então, é basicamente isso, gente, nosso review de hoje. Quero saber, quase que eu quebro aqui a base dela. Quero saber a sua opinião. E agora vamos pontuá-la. Mais um unboxing, review que chega ao fim. E vamos concluir com a minha nota sobre essa bonequinha. Gente, na minha opinião é nota 11, tá bem? Eu gostei bastante, acho que foi feito um excelente trabalho. Gostei muito da cor da roupa com o tom de pele dela, acho que deu um destaque para essa cor, ficou mais linda ainda. Amei as botinhas dela, o cabelo, a maquiagem, acho que tá perfeita, só como ressalvo, falta algum acessório, um brinquinho, um colarzinho, alguma coisinha, uma pulseirinha. Enfim, essa é a minha opinião, eu quero saber a sua. E não se esqueça que nos vemos por aí, então ative as notificações para não perder nenhum vídeo aqui do canal. Então até breve, gente, um beijo, tchau!